Solzão do Piauí. Tá forte aí, viu? Tirando favela aqui. Os raminhos mais novos, mais folhados. Pra fazer feno. Pra caprim e ovino. Favela aqui tem muito aqui na Caatinga. A gente tá aqui na cidade de Padre Marcos. Muito boa a proteína da favela, mais de 20%. Excelente opção aí para nutrição animal. Então quem tiver favela aí nas suas propriedades, saber desse benefício e usar. Plantar a favela, a glericídia, a moringa, a leucena, o algodão de seda também, que a gente vê muito por aqui. Excelente opção aí para nutrição animal, galera.